Eu sempre quero saber de qual sarna eu vou tirar o... Que merda! É, pode ser. Vai lá em cima! Não vou estar mal! Não vejo ninguém daqui! Tudo bem! Ele tá por ali! Eu avistei! Vou te matar! Morra, tá sentindo pelo olho! Thank you.
Tem um barulho por ali. Vai ver o que foi. Desliga o som! Alguém entrou aqui! Precisamos de reforço! Ouvi outra vez. Que merda! Filhote! Merda! Entendido! Reforço chegando a qualquer momento! Vou me aproximar de lá! Me dê a cobertura! Aqui não dá!